Isso aqui é a palmeira triangular, gente. Olha que tamanho de palmeira. É uma palmeira muito linda, maravilhosa essa palmeira aqui. Olha o tamanho dessa palmeira linda e maravilhosa que você está vendo aqui. Dá para vocês perceber que essa palmeira, ela é um show de bola, gente. É um show de bola mesmo, tá? Eu tenho bastante semente dessa palmeira aqui, tá? Que caso você tiver interesse dessa palmeira, você entre em contato com o telefone 15988 37 17 18, que esse é o meu WhatsApp, onde você pode falar comigo, mandar mensagem, tá? Fazer perguntas, qualquer tipo de perguntas você pode fazer para mim em qualquer lugar do Brasil, tá? Então meu WhatsApp é 15988 37 17 18, a pedido de semente de muda, tá ok? Então tá aí mais uma vez, eu vou passar para vocês a semente, tá? Essa aqui, gente, é uma semente da palmeira triangular. Essa aqui é a palmeira triangular, é uma palmeira muito linda, muito bacana, que você pode observar, pode ver, tá ok? Então é a palmeira triangular, é uma planta muito linda, maravilhosa, você pode observar as suas folhas são cinzas, né? Então acho essa palmeira um show de bola, maravilhoso, essa palmeira aqui. E olha o tamanho dessa palmeira aqui, gente, tá ok? Daqui, tá ok? Olha que tamanho dessa palmeira tão linda aí. Então tá aí, mais um forte abraço, viva e seja feliz. Deixa que as bênçãos de Deus caia sobre ti e caia também sobre o seu semelhante. Deus abençoe, fica com Deus e até o próximo vídeo.